Aos poucos, os anúncios vão ficando mais atrativos, ou então menos assustadores. O fato é que de centavo em centavo, o pouco que o preço do combustível baixa já anima o motorista na hora de abastecer. Eu já percebi que baixou, só que ele baixou pouco, né? Mas já ajuda, né? É, o motorista não esquece. O combustível já foi bem mais barato. Os dados da série histórica da Agência Nacional do Petróleo mostram isso. Em 2013, quando começou o levantamento, o diesel custava R$ 2,80. 5 anos depois, foi para R$ 4,39 e agora chega a R$ 5,98. A gasolina custava R$ 13,43 em 2013. Em 2018, foi para R$ 4,99 e em novembro deste ano chegou a R$ 7,50. O etanol era vendido a R$ 2,44 em 2013. Passou para R$ 13,69 o litro em 2018 e no mês passado estava a R$ 6,89. O preço dos combustíveis já vem subindo há praticamente 10 anos. Mas nesses últimos 2 anos o problema ficou mais evidente porque as altas foram muito mais rápidas. Pandemia e também alta do dólar que impactaram diretamente nesse setor. E com esses 2 fatores, aos poucos, voltando para a normalidade, a expectativa é que por aqui os preços voltem a baixar. Curitiba hoje tem o combustível mais barato do Paraná. A capital tem posto vendendo gasolina por R$ 6,07 o litro, mas a média de preço ainda é de R$ 6,20. Qualquer economia já faz a diferença para o seu Juderli. Ele mora em Pontal do Paraná e vem toda semana para a capital do estado para fazer um tratamento de saúde. São 200 quilômetros ida e volta. O aposentado tem um salário baixo, então fica complicado. 2 viagens por semana aí para poder estar vindo ao médico, então isso onera bastante a questão do custo para nós, aí, sabe? Essa baixa do petróleo ajuda muito a gente. Tá aí. Camila Andrade, responde pra gente rapidinho, quanto é que vocês estão pagando aí em Brasília o litro da gasolina? Olha, Escola, o custo de vida aqui no Plano Piloto, que é a cidade em si de Brasília, é muito alto. Então, o valor do litro de gasolina por aqui está acima dos R$ 7,10, viu? Quase R$ 1 a mais do que em Curitiba a gente encontra hoje. Cami, obrigado pelas informações, até amanhã.